Olá, sejam bem-vindos a mais um Yuri Café, o programa do Konaisetsu, que fala das notícias do mundinho do Yuri. Aquelas as quais a gente não faz post. A gente tá meio assim, tipo, né? Ah, deixa as pessoas que são jovens fazerem a parte de notícias, né? A gente... Eu gostaria de alguém jovem pra fazer essa parte pro Konaisetsu. É, né? Enquanto a gente não colocar um anúncio assim, pago tantos por semana para posts, não vai aparecer alguém querendo fazer posts pra gente. Um pouco triste, não é mesmo? É, né? Fazer o quê? Nós temos boas novidades. Sim, este Yuri Café vamos ter comentários e vamos ter notícias muito boas, que espero que vocês já saibam, se não souberem, não saber agora e ficar muito feliz. Sim. Mas acho que a gente começa pela parte de comentários primeiro? Pode ser. Uhum. Desde o último programa, que já faz quase um mês, afinal estamos nesse ritmozinho tranquilo e tal. A verdade é que a gente não tá meio que atrasando, porque se faz um mês do Yuri Café e a gente publicando de duas em duas semanas tendo o YuriCast, tá... Tá ok. Tá ok, apesar de que a gente deveria publicar toda semana, mas... Tem exigências, vamos lá. A gente não teve praticamente muitos comentários no blog, a não ser na postagem que a Setian fez de recomendação, né? Que foi um post muito bom, Setian faça mais posts de recomendação, as pessoas gostam de... Eu preciso fazer mais isso. Né? O Andy comentou no blogger, estou lendo, muito fofo, adoro suas recomendações. E aí? Né? E a Jéssica Andrade também comentou, me interessei para ler, obrigada pela indicação. E aí? Né? É por isso que eu faço, porque eu quero que pessoas leiam. Exatamente, essa é a ideia, né? As pessoas que as coisas que eu leio e penso, isso precisa ser lido e espalhado pelo mundo. Aí eu faço post. O meu problema é que eu não leio muita coisa primeiro. E depois, quando eu leio coisas, eu leio muitos one-shots. E aí, sei lá, eu leio meio rápido. Não sei, tem coisas que eu leio e aí já tem vários capítulos. Aí eu acabo indo e me empolgando na série e me esqueço de fazer o post. É um pouco complicado. Ou então eu leio doujinshi, doujinshi é mais complicado. Mas dá pra ser uma indicação, não deixa de ter. É, acho que pode ser mais uma indicação de autor do que de doujinshi. Porque tem muito autor que começou como doujinshi. É, isso é verdade. Tem vários autores que a gente conhece. O próprio Tamefly do... Tamefly, sei lá, esqueci agora o nome. Takakusaku, essas coisas. Isso também... Tem o Moke, que também tá agora na Yurihime, que também faz doujinshi de Love Live. Sim. Então, isso, na verdade, é um post que eu tô devendo faz bastante tempo. São mais posts sobre autores, tanto de doujinshi quanto de mangá. E aí eu queria pegar esses caras aí. Mas enfim, no blog a gente teve mais ou menos esses comentários, além de continuar a conversa sobre Rosa de Versalhes e tal. E infelizmente, não que a Genônica estava no começo do mês ainda sonhando que poderia ser mais barata a edição, né? Não. Já saiu, nesse momento que a gente tá gravando, já saiu as duas edições, né? Já dá pra comprar. Sim, nós não compramos e nem recebemos, obviamente, da JBC, porque, bom, se eles estão cobrando isso das pessoas, imagina se eles vão dar os mangás pra alguém. Né? Não, eu fico meio preocupada, assim, porque, tipo, eles estão com... Todo mundo que fala, que quer a Rosa de Versalhes está esperando a promoção. Quem não tá nadando no dinheiro tá esperando promoção. Como ninguém está nadando no dinheiro. É, eu talvez compre antes da promoção porque eu vou parcelar na loja que eu sempre compro e parcelo tudo em várias vezes. Aí eu compro um monte de mangá e parcelo. Sim. Mas eu fico meio preocupada, sabe? Porque, tipo... Porque tá... Tem alguém também revoltado com isso. A Mac também não gostou. Não gaste mangás com abração. Porque, tipo, o livreiro... No caso, eu compro numa loja especializada, nerd, né? Sim. Mas livraria... Quem ainda recebe os mangás? Esses caras são os que estão se fudendo, porque ninguém vai comprar com eles com o preço Sim, que tá. Claro. Porque todo mundo que... quer comprar, que conhece um pouco mais, eles dizem, eu vou esperar a promoção da Amazon. Sim. Porque até a JBC tá contando com a promoção da Amazon. E aí quem não vende é o livreiro, vai ficar lá tudo encalhado. Sim. Só que aí fica menos encalhado do que na banca, onde ficava muito encalhado. Sim. Aí tipo, o prejuízo saiu da banca, agora foi pras livrarias e pras lojas. Sim. Entendeu?
comprava. É por isso que eu ainda fico um pouquinho com o pé atrás de comprar na Amazon. Quando eu posso Sim. comprar pessoalmente, eu compro pessoalmente. É que depende. Se fosse, sei lá, um mangá de 20 reais, ok, vou esperar. Não, mas é um mangá de quase 45. Mas é um mangá de 43, 44, é, né? É, 44, é, 43 e blá blá. Uhum. É, isso tipo, é quase imagino. R$90 os dois mangás saíram juntos. Quase R$90. Eu ainda vou... Eu sei que provavelmente pra eles deve ser financeiramente melhor, porque eles mandam os dois pra gráfico, eles devem pegar a promoção da gráfica e blá blá blá. Quanto mais imprime, mais barato. Mas bullshit! Por que que tu não dá mais espaçado? Tu deixa ali pronto. Claro que tu vai querer um retorno mais imediato, mas isso é porque é eles já não estão mais contando com o público casual de comprar mangá. Eles não estão mais contando, porque se eles contassem com essas pessoas, eles iam lançar periodicamente, iam tentar deixar mais fácil de comprar. Tipo, não, eles estão contando com o pessoal que já é nerd, já é Sim. otaku, já compra mangá e já é fissurado. E o problema é que eles dificultam, em vez de eles deixar dificultam ok. Porque eles sabem que o público vai atrás, esse público especializado. Não, mas depende, Rosa de Versalhes, todo mundo vai atrás? Quem é cult ou gosta de shoujo, vai atrás. A gente vai ter a Rosa de Versalhes. O pessoal que gosta de show já vai ter a Rosa de Versalhes. O pessoal que gosta de ler mangá, que não é só o padrão, vai atrás da Rosa de Versalhes. O problema é que a pessoa praticamente não tem a opção de... Olha esse mangá aqui, estou curioso, vou comprar assim porque não é tão caro. Tipo, não, é um impossível, absurdo. É impossível. Isso, não existe essa opção mais. Não, eu fazia isso muito. Sim, isso é um absurdo. Eu sempre gostei como. De comprar mangás que eu não conhecia para conhecer, mas não tem mais como. Tipo, ou porque, pode ser que seja legal, tipo... Sim, não pode ser tipo como fez isso com Orange. Orange o Shoujo, né? Uhum. Shoujo barra Josei. Que eu peguei porque eu achei interessante a capa. Não era tão caro. E eu gostei. Ele era um mangá curto. Eu consegui comprar ele porque ele era barato. E, uhum. eu dei a chance. Uhum. E se tornou um dos melhores mangás que eu já li. Sim. Porém, eu sei, eu com a certeza de que a Rosa de Versalhes é um excelente mangá, fundamental pra se ler, eu não vou comprar no exato momento que ele lança. Não te preocupa, eu vou acabar comprando. Não, mas... mas já não comprou. A gente fez pré-order de Citrus, a gente fez pré-order de Filosofia, a gente fez pré-order do Sunset Orange bosta. Mas de Rosa de Versalhes, não. É. Essa é a diferença. É. Sim, sim, sim. Esse é um problema. Uhum. E a editora não tá nem aí pra isso. Sei lá, não dá pra entender muito o que tá acontecendo com os mangás. Eu fui na livraria de uma vez pensando em, sei lá, comprar um mangá. Na verdade, eu tava procurando um outro mangá que eu coleciono, que tá terminando agora, que é o Pluto. Nada a ver com o Yuri. Mas não tinha chegado ainda, né? Então, aí eu olhei assim, olha só, já saiu o Bungo Stray Dogs, que eu já assisti um pouco do anime. Sim. Mas aí, tipo, ele é R$22, R$23. Eu disse, não vou comprar Sim. esse mangá. Mesmo que eu tenha gostado do anime, eu não vou comprar esse mangá. E o problema também é que a maior parte dos mangás não melhoram a qualidade. Não tô dizendo só de papel, eu tô falando do acabamento tanto da gráfica quanto da editora de ter cuidado de tradução ou de revisão. Uhum. Seja na parte gráfica também, porque eu queria comprar o primeiro volume do Little Witch Academy. Academia. Continuamos com o meme. Sim. Mas eu não comprei porque eu vi que tinha um corte em cima do balão, né? Era um absurdo. Era a fala que tava cortada, né? Sim, por quê? A margem de corte não ficou Sim, esse boa, tipo de coisa né? não acontecia. Eu me lembro de muito antigamente, o máximo que acontecia era as folhas se soltarem no papel jornal. Mas em termos de corte, não tinha isso. Todo programa a gente acaba falando mal de manga. Sim, porque... no Brasil, tá difícil, Alguém né? precisa falar, né? Esse é o problema. Não, assim, dentro do nosso pequeno nicho do Yuri, ele fala muito efetivo, Não é que seja efetivo, mas as pessoas podiam... Se isso fosse mais propagado, as editoras iriam escutar um pouco, pelo menos. Eles escutam só o pessoal que reclama no Facebook, que é papel branco de 90 gramas. Eles não escutam de o pessoal. De anunciar nos comentários uma edição nova de Dragon Ball. De Dragon Ball, verdade. Que não tem nada demais e vai ser caríssimo. 60 conto, né? Não é, que vai ser, 60 e uma coisa. Não.
Enfim. Enfim, depois de choradeira de sempre. Por causa da Rosa de Versalhes. Né? Eu comecei a assistir um anime da Rosa de Versalhes. Maravilhoso, bom. Né? Uhum. Ah, é uma sacanagem. É, muito bom. Eu tô ansiosa pra ler esse mangá. E, né? Um site pirateiro aí que não caiu, graças ao Crunchyroll, me ajudou a assistir o anime. É, não vamos entrar nessa conversa aí, não. Ah, enfim, muitas coisas acontecendo no mundo otaquinho. Sim. Mas, bom, no blog não tem mais nada além desse tipo, desses comentários. Certo. No YouTube, temos um comentário do Robson no último Yuri Café. Uhum. Que ele não sabia de toda a popularidade da Sayaka. E ele falou sobre ela saber ou não da Toko e da Yu. Isso foi antes do último capítulo, né? Uhum. Eu acho que ela, no máximo, ela tá no ponto de achar que existe a possibilidade do relacionamento entre elas virar alguma coisa no futuro. E não que ela já tenha acontecido ao concreto. É, dá pra talvez... É uma coisa bem tênue. E foi mais ou menos isso, né? Sim, foi mais ou menos isso. Tem um cabelo que ela tá conversando com a gerente da cafeteria e a gerente questiona se a Sayaka não se declara pra Toko por achar que ela não ficaria com outra garota. E a Sayaka confirma que teme isso, apesar de não ser o principal motivo. É. Né? Se ela não sabe nem se a Toko é lésbica, então não tem como ela saber que a Toko tá ficando ou ficou com a Yu. É, né? Mais ou menos. Sobre a Matsuri, foi ironia o negócio dela ser amada por todas. Eu sei que todo mundo odeia ela, coitada. No anime fizeram aparecer ainda mais detestável com aquela voz. A voz é perfeitamente cuzona pra ela. Né, uma voz realmente pra enfatizar. Nossa, eu escutei a primeira vez e eu pensei, voz de cuzona. Perfeito. Eu entendo perfeitamente, foi isso aí. Uhum. Certinho. Depois temos... dois comentários do Antro-chan também no Yuri Café. Então, eu já estava... Ah, ele tava... Ele começa a continuar a história da menina do... Do quê? Do Takarasuka. Ah, do Takarasuka, sim! Essa menina aqui... Recebeu a cantada da Karasuka. Maravilhoso. Então, eu já estava conversando com a menina há um tempo. Ela também gostava de anime, mas mais mainstream. Ela mencionou a preferência por pessoas de gênero ambíguo. Aí eu mandei um post do Tumblr sobre Takarasuka, com várias fotos. Uhum. Ela ficou absolutamente encantada, saiu várias vezes, mas não tive oportunidade de fazer post de Takarasuka na cama. Pô, que desperdício, né? Né? Pois é, faz parte. Boa história. Queria mais vídeos de você, porque sinto que perdemos umas caras engraçadas de vocês quando analisando as traduções. É verdade. A gente tá com planos aí de arrumar o set novo. Sim. Né, botar uma iluminação legalzinha pra poder voltar a gravar. Seria uma boa perguntar pra vocês também, que a gente tava conversando antes da gravação, sobre se o Yuri Café poderia ser filmado, fazer tipo um stream ou não. Fazer ele mais ao vivo, já que no fim das contas o Yuri Café a gente faz ele uma gravação ao vivo, porque a gente não edita praticamente. Sim. Né, e fazer isso como um live stream, pra depois ficar no canal. Isso, e aí quem quiser só escutar, fica no feed só o áudio. Uhum. Dá pra funcionar, aí é só ver... A gente pode fazer uns testes. Mostram algum interesse, porque dá um certo trabalho, né? Não, dá certo trabalho. A gente não precisa ficar vagabunda de pijama fazendo a gravação. Né? Tem que arrumar a câmera, tem que pentear o cabelo. É, deixar as gatas no chão. Né? Ou não, se quiser views. Continua falando. E se tem alguma coisa que com certeza... falta nas traduções de mangá e Yuri aqui no Brasil, é gíria de sapatão. isso é uma coisa que eu sinto as editoras acho que perdendo depende muito do mangá. Oportunidade. Acho que depende do mangá. Não, claro, ok. Mas eu sinto a falta de oportunidade de
ampliar isso não só pro pessoal otaku. Ah, entendi. Mas entendi. Pela comunidade enorme LGBT que tem aqui. Uhum. De colocar isso. Tá, que yaoi é meio complicado pra... Porque yaoi é mais pra mulher e tal. Mas no caso do Yuri, sim, mas no né? caso de vários Yuri, sim. Uhum. Tirando o Sunset Orange, que não tá... O Filosofia, o Filosofia Citrus, é perfeito. Uhum. É outro nível. É, vai ser um marketing mais voltado pra comunidade lésbica, né? Sim. Uhum. Seria fácil, assim, ó. Puf, uhum. Um dia feito... Tem um monte de lésbico, taquinha aí, sim, mano. Demais. A Karen botou, imagina o balãozinho em Rosa de Versalhes com os trechos de música de Ana Carolina. De quê? Pra agradar o valor naquele absurdo preço da capa. Nossa, nunca imaginei. Agora vou tentar ter essa visão. Isso parece inacreditável. Isso foi até um meio difícil. Ai, ai. Muito bom, obrigado. Né? Ai, ai. Bom, aí tivemos mais comentários no YuriCast Takarazuka. Ah, sim, voltamos, sim. Voltamos, né? Aham, uhum, sim, que a gente fica indo e vindo com os comentários, né? Sim, sim. Que teve o A. Não sei. A pessoa. Redfield, essa referência pouco discreta a. Resident Evil. Resident Evil. Uhum. Que tem o avatar do. Sabe o meme da menina com. As duas. Uma menina com um namorado e aí o namorado sim, tá olhando pra terceira sim, menina? Sim. Ela tá com o avatar do cara. Ah. Muito engraçado, adoro. Melhor meme. Será usado forever. Uhum. Então, ela, ele, não sei, pessoa. Redfield. Redfield. Uhum. Comentou, Yuri também é cultura. Eu não sabia nada sobre Takarazuka. No máximo, a piada que vi em Sailor Moon. É verdade. É muito bom conhecer mais sobre a arte japonesa. Continue com o trabalho. Curti muito. Oba, obrigada. Foi divertido mesmo fazer esse... Uhum. YuriCast, foi muito bom. Foi bom passar um semestre pesquisando pra faculdade pra poder sim, fazer. Sim. É verdade, eu me lembro que esse não sei. Redfield fez comentário em vários. Ah, sim, vários. Então ele também foi pro Yuri Café, o último, né? Aham, uhum, o 9? Sim. Falando que queria ter dinheiro pra colecionar Citrus, que esse mangá que me viciou em Yuri antes de ler Prism. Porém, algo ruim aconteceu. Prism é difícil, né? É, Prism é... Era gostava. Bom e ruim ao mesmo tempo. É, não, eu não gostava. Era do time excluído, que não gostava da coisa popular. Tipo, hoje em dia... Mas era engraçado porque eu via e eu achava que tinha alguma coisa estranha nas posições daquilo. E realmente era muito óbvio que era plágio. Era Tracer, né? Aham. Uhum. Mas o máximo que eu vou conseguir é comprar a primeira edição... É muito bom ouvir vocês criticando as editoras BR, as pessoas precisam fazer mais isso para as editoras melhorarem o trabalho. Parabéns pelo trabalho, continue o podcast. Muito obrigada, e agora... Estamos continuando! O hate da Setian ganhou apoio. Iremos ganhar mangás para sortear ou para fazer resenha? Não! Mas estamos aí. Mas eu acho que a gente pode fazer um marketing no Twitter e no Facebook também enfatizando que a gente fala sobre essas coisas no Yuri Café, por exemplo. É. Tipo, a gente vai divulgar falando das notícias que são legais desse programa, que vem logo a seguir. Mas fazer também post falando que a gente falou de novo na roda de mensagens, entendeu? É verdade, é verdade. Nosso hate, forever. Sim, porque aí a pessoa pode vir escutar não só por causa do Yuri, mas por causa do hate. Sim, sim, sim. Quem sabe? Quem sabe? Aí temos um comentário um pouco difícil no YuriCast de Girlfriends. Ah, parte um comentário 2. Gigantesco e maravilhoso, fofo. Isso, da Marisa. Que a gente já leu, mas ele é extremamente gigante. Sim, ele é muito grande. Vou tentar dar um corridão, mas vai ser difícil. E eu não sei fazer leitura dinâmica, então eu vou ter que ver. Ah, tá. Estou tomando água, gente. A Marisa disse... Como falei antes, Girlfriend foi meu primeiro mangá, principalmente por vocês recomendarem. Então eu amo demais ele e já reli várias vezes. Quando li, me identifiquei muito com a Mari. Uhum. Ainda mais com a Pisa. É verdade, Marisa. Por isso, apesar das burrices dela, que ela faz, eu gosto dela.
Falando de Happy Sugar Life, estou com medo dessa relação de Happy Sugar Life Covid. Eu leio também, mas mais pela história do que realmente torcer pelas duas juntas. É, né? Todos, sim, todos é. Nós. Sim, não, não se preocupe. Não cheguei tão baixo na escala. É, não chegamos. Acho difícil alguém chegar tão longe não, nisso. Na verdade, quando eu leio Happy Sugar Life, é só pra saber... Se alguém tá morto, se alguém tá vivo. É, quando ela vai se dar mal. Não. É. A gente ainda não viu o anime completo porque não temos coragem. É... Faltou um pouco de estômago. Sim, é complicado. Não, até veria, mas... Como tem eu que ser um corridão, eu acho. Como eu sempre falo, eu leio muito rápido. Então, pra mim, um capítulo do mangá de Happy Sugar Life é tipo assim, ó... Um poucos minutos de tortura. Intensa, sim. Mas muita tortura. Agora, um episódio do anime é 20 minutos. Não tem o que fazer. Sim, sim. Assistindo como acelerado. Gente, sim, como a gente só assina o Crunchyroll, fica difícil também. Que... A gente não tem... Tem que piratear. É, não estamos afim de piratear, fica mais complicado também. Não, mentira, eu pirateio sim, eu tava assistindo House of Versailles. Ah, depende, não tenho saco pra quase nada fazer. Acho que os serviços de streaming conseguiram nos tornar preguiçosas para piratear. É, verdade. Não é... É, só não com IHT. Hã? Só não com IHT. É, né? Tem HT, tu fica nos grupos lá pegando tudo que é spoiler e scan. Sim, por favor. E eu consigo os fãs. Gay. Bom, não que eu não faça também, né? Tudo bem. Sobre os shoujos e yaoi, que... Sobre os shoujos e yaoi, eu nunca me identifiquei tanto quanto você disse sobre os relacionamentos deles. Acho que é por isso que eu não curto tanto esses gêneros. Tem os legais que não tem esse lance de abuso por parte dos caras, mas também não consigo gostar. Eu te entendo perfeitamente, porque eu também não consigo me relacionar com o shoujo, basicamente não. Porque eu não consigo ter empatia com a história. Sim, não é que eu não consigo me relacionar, mas eu tenho empatia com algumas histórias. É tipo, os poucos que eu já tentei ver, que eu já tentei ler, que eu já tentei conhecer, tipo, eu não entendo porque que a menina gosta do cara. Ou muitas vezes o cara é insuportável, a menina gosta dele igual. Ah, é. Eu comecei a assistir aquele dorama que é super popular lá, que agora eu esqueci o nome, que tá no Netflix. Que. Itazuri Anakis. Sim, é verdade. É tipo, o cara é um babaca! Por que ela gosta dele, sabe? Ainda vai parar na casa dele, porque também mangá, mas na verdade, todos os shows já tinham que ser como Ore Monogatari, que é maravilhoso, perfeito. É, eu tive preguiça de ver, mas ele era muito bom mesmo. E semi-realista. É. É muito bom. Porque a menininha... Uhum, a menininha é muito legal. É legal. Sobre a parte de Citrus no começo, quando li o mangá, não gostei muito. Foi bem relutante em ler. Mas minha curiosidade de entender, amei, foi o que me ajudou a continuar. E hoje em dia eu gosto muito, porque ele realmente não é só aquilo que aconteceu no início do anime barra mangá. Eu também acho. Sesame Kikoto... Acho o Sesame Kikoto muito fofo, mas acho que por conta de ler Girlfriends antes, eu esperava algo mais do que aquele beijo no final e achei meio decepcionante. Muita gente ficou decepcionada com a parte final do Sesame Kikoto por causa desse negócio. A minha expectativa com mangás yuri normalmente são beijos no final. É que naquela época era bem... Era difícil ter um mangá que tivesse mais coisas, sabe? Sim, é difícil. Não são todos que são Sakura Trix, sabe? É, Girlfriends era uma bem diferente, né? Uhum. Ela botou que também não gostava de Uteno e Marimite, acho que por conta dos traços e tal. Uhum, sim, é, Marimite especialmente. É, eu também tinha bastante isso nos dois. Uhum. Mas depois de assistir os dois, Uteno principalmente, eu amei demais. Novamente, desculpa pelo comentário grande. Não tenho muitas pessoas pra conversar sobre Yuri, então quando tenho chance eu escrevo aqui todas as coisas que acho interessante no vídeo. Obrigada pelo podcast, vou ver os outros já que eu não tive tempo e amontoei vários pra ouvir. Muito obrigada pelo comentário carinhoso. Nós entendemos perfeitamente, é por isso que eu tenho com nós. Pra poder falar sobre Yuri, na verdade essa é a motivação. Sim. Não tem ninguém que quer falar de Yuri. E se espalhar a palavra do Yuri. A palavra do Lírio. Sim, a palavra do Lírio. Fundamental. Eu também tinha bastante preconceito com o traço do Marimite antes de assistir. Mas quando eu comecei a assistir, eu achei a coisa mais maravilhosa do mundo. Fiquei, tipo assim, fascinada e apaixonada. Uma coisa incrível. É maravilhoso, né? Uhum.
A Marisa também foi para o Yuri Café 5, que são as melhores notícias do ano do Yuri. Uhum. As melhores notícias provavelmente é o anime de HT. É, o HT, aham. Uhum. Nossa, faz tempo que eu fiz esse comentário do vídeo. Eu não vou lembrar, porque, desculpa, não tenho memória. Sempre fico sem jeito e extremamente feliz quando vocês leem o que eu escrevo. Agora, estamos on fire, querida. Vai ficar mais feliz 10 minutos a gente falando sobre o seu comentário. Ai, sobre Sif, eu consigo jogar até no Expert. Eu não duro 10 segundos no Master. Aí, eu dou o conselho. Conselho de pessoa experiente. Ah, não. Lá vem esse conselho aí. Não, é porque... Se tu quer jogar de boas, não ficar, tipo... altamente concentrado, se matando, morrendo para fazer Sif algo... Sif é o Squad do Festival, tá, gente? Pra quem não sabe, isso, é um jogo mobile de Love Live. É. Eu faço no Expert, pra conseguir mais combo, um time de timing. Uhum. Que é só as meninas que, num determinado tempo, tu tem mais chance de fazer perfect nas notas. Uhum. E no Master, para sobreviver, já que eu não sou uma louca que joga loucamente, eu jogo com um time de cura, porque, né, nós temos que sobreviver. E ponto. É, dá pra fazer nas opções de montar time, montagem automática, selecionar o tipo de skill que tu quer priorizar, e aí ele pega as melhores meninas com aquele skill. Sim. E com aquele atributo e botam ali. Eu não gosto de usar, né, esse tipo de time, mas também faz um tempo que eu não tô jogando Sif direito. Sim, mas no Master tu não fazia isso? Só nas músicas que eu não conseguia realmente passar, sobreviver normalmente, eu colocava o time de recovery, mas eu coloquei muito poucas vezes. Muito poucas vezes. Eu passei algumas músicas bem chatas com um time normal. Ah, eu não tenho essa capacidade, sempre tive. Eu jogava legal, mas aí eu tô totalmente destreinada agora. Né? Saí do profissionalismo. Saí da vida profissional do Sif, eu tô destreinada, já não faço mais Fukuma nem na Zora Jumping Heart, então tá bem difícil. Bom, ela falou, não lembro de ter falado no vídeo de Sunshine, mas eu shippo de Carico. Ai. Parabéns. Foi uma surpresa ver a Yo falando que gostava da Rico no final, e eu fiquei muito bugada. Bom, vamos... O que a gente vai discutir sobre isso? É que, na verdade, aí... Não, vamos falar agora sobre o que a gente interpreta. Tá, vamos terminar aqui, vamos analisar os chips de Marisa de Love Live. Tá bom. Porque nisso nós somos profissionais. Eu não sei nem o que é Love Live, o que tu tá falando? Ela botou que ela gosta de Kanamari. Tá muito bom e também. E de Yoshiko e Hanamaru por conta dos doujins do Message. Obrigada pelo vir café, sempre me divirto com vocês. Bom. Tava indo tudo bem até chegar no Yoshimaru, mas... Assim, quase tudo isso é plausível pelo anime. Incluindo o Yoshimaru, não dá pra dizer que não. Mas se fosse por isso, ia ser o Tetri do segundo ano. Hã? Se fosse por isso, ia ser o Tetri do segundo ano. Mais ou menos. Que? Que? Mais ou menos. Na verdade, Chikariko, ok. Mas a Yo, assim, se pegar desde o início do anime, e aí ela não aceitando muito bem a amizade... Da Rico. É, assim, ó, daquele episódio da Yo da primeira temporada, que ela fica com ciúmes da Rico, tu pode interpretar os ciúmes em qual nível tu quiser, né? Sim, pra mim ela gostava da Chica, aí aparece a Rico, aí a Chica não consegue, né, e aí fica com a Rico. Não consegue o quê? Aqui é tal faixa. Não consegue. É, na verdade, se você assistir aquele episódio 9, eu acho, que é esse episódio... Que daí eu... Não, esse episódio da Yo na primeira temporada. Ah, tá. Ok. O 8 é o da Isuki da Yo. Ah, tá. Ou o 9, 10, eu não sei. Enfim, tá, esse episódio. O episódio da Yo. Se tu parar pra pensar que a Chika e a Rico começaram a namorar no final do outro episódio, tu consegue entender muito melhor o jeito que a Chika se comporta nesse episódio, quando a Rico vai pra Tóquio. Sim, sim. É tipo um super casalzinho que acabou de começar a namorar e tem que se separar por algum motivo. Aí, tipo, sim, é e ela não consegue parar de falar com ela. Da Rico e tal, não sei o que, fica certinho. E aí eu é a amiga que foi esquecida. É, a amiga que tinha o crush que passaram na frente, tipo, a Sayaka. Né? É. Tipo a Sayaka, assim, ela, né?
Era amiga que tinha crush e acabou passada pra trás. Aí o mais engraçado é, qual das Yakas você está falando, não é mesmo? Que as duas podiam... É, né? Pior, só é que a pessoa que é passada pra trás mesmo, né? Ai, que nome, coitados. Ok. Daí, aquela parte no final da segunda temporada, quando a Io fala que gosta da Riko, ela meio que... É uma superação naquele momento onde ela tinha muitos ciúmes e ela começou... É, e antes disso, ela fala com a Tika também. Lembra que ela, acho que no episódio anterior, o penúltimo ou o último, que elas duas estão no portão ajeitando pra festa de despedida da escola e tal. Sim. E aí a Io fala que, tipo, elas vão ser amigas pra sempre, não sei o que, tal, essas coisas. Sim, tipo, sim. Mas meio que tem esse arco discreto de acertar as coisas. Sim. E aí fecha com a Io dizendo que gosta da Riko. Porque, né, antes ela odiava a Riko, de algum modo ciumenta, ela não gostava da Riko. É. Apesar de ela ter conversado com a Riko sobre isso. É uma relação bem dúbia mesmo. Sim. É, aí, por isso que a gente fica com esse Alter 3, né? O pessoal do anime é Alter 3 do segundo ano. É, eles botam as piadinhas Alter 3 do segundo ano. E Kanamari, óbvio, né? É. Depois do episódio do abraço, foda-se, Mythical Dreamer, sonho maravilhoso, perfeito. Tapa, abraço, essas coisas. É, essas coisas tudo. Sim. Não tem como não colocar Kanamari, né? Sim. É, falando em modo canônico, sim, né? E o problema do Yoshimaru, né? Do Orochimaru. O problema do Orochimaru... É que já começa pelo nome, não é mesmo? O problema do Orochimaru... Muito bom. É que... O primeiro ano... Depois do arco delas, é totalmente desdenhado, coitadas. É, só tem aquele episódio da segunda temporada, que é o primeiro ano mais terceiro ano e tal. É, o episódio do My Mind Tonight. É. Que é legal e tal. Mas não tem nada tão... Ah, tem a parte delas com... Na verdade, a parte da Ruby com a Ria, né? Então... É. Que tá a Hanamaru junto, aí eu ficou junto sim. É, o... É mais o arco da Ruby do que do primeiro ano, né? Sim, então... O anime, eu admito que tenta fazer um Yoshi... Yoshi nada! um pouco de Yoshi. Tenta fazer um Yoshiriko, que... no máximo. É, eles tentam Yoshiriko mesmo. Bem mais do que Yoshimaru. Sim, porque a Hanamaru funciona com a Yoshi muito mais como a amiga que pega no pé dos... das coisas que a outra faz estranha do que qualquer outra coisa, né? Sim. Mas enfim, o Mesashi realmente faz um zilhão de história das duas. Faz, eu não leio muito, não sou muito do Mesashi, mas eu admito que o traço é muito fofo. É, eu sou vocês sempre vou indicar o Kogi, que é o melhor artista de Love Live, Sunshine, muito e tipo bom. Desenho de Kariko e desenho de Yoshi também. Pouco, mas desenho, é importante que desenhe. Sim. E é isso, obrigada pelos comentários. Muito obrigada. Vamos ver se tem mais, na verdade, né? Sim. Vamos ver... Redfield de novo. No... Yuricast 22. Tá Karasuka? Não, é os melhores. É o de Yuris de 2018. Ah, é, tá. Não lembrava mais o que a gente tinha feito, hein? Desculpa. O Redfield. Sim. Falando que é tanto mangá bom saindo que acho que o Japão vai... Quero falar os fãs de Yuri. Quem quer é a JPC mesmo. É, a primavera dos mangás Yuri. Aliás, falar em primavera dos mangás Yuri, tem alguns mangás Yuri que saem em inglês que eu nem sei que saiu. Pois! Esses tempos eu encontrei um que era dois volumes que eu nunca tinha ouvido falar daquele mangá. Eu fiquei tipo, o quê? Daí ele é um Yuri lá. Sei lá que é um Yuri aqui. Sim. Sem falar que tem outros mangás que tipo tem um volume e saem nos Estados Unidos como Downloading. Sim. Né, então, Vai sair o one shot da Kodama Naoko também. É verdade, vai sair aquele one shot. Que é melhor do que o Netsu Trap. Muito melhor. Muito melhor. Esse fantasminha que nos assombra sempre, Netsu Trap. Sim, é um fantasma que diz assim: a minha alma, você já achou a. Como é que é o nome dela? A Rotaru, tão boa quanto a mim. Não! Sim, é um fantasminha na minha mente.
Nossa. Um dia você já comparou as duas. É, não, comparar as duas até não, sim. Não, mas comparar e achar que é tão boa quanto. É, já fiz isso de burrice, porque eu não tinha lido tão bem Citrus, e aí quando eu li direito, aí... complicado quando se faz as burrice na vida. Acontece. Acontece. E, por último, o Robson Santiago botou no Zirt 2018 que Listo ao Itori é o Liz and the Bluebird. Ah, o filme de Eufônio. Isso, o filme de Eufônio. Foi como um pedido de desculpas da Kyoani, que eu quase aceitei. Preciso de muito mais pra superar o Eufônio. Sim e não, porque o anime, elas já são ok. Aham. Elas e aquele outro casalzinho que não é bem casalzinho, que a gente sabe que é um bait, mas a gente aceita. Sim. Uhum. Não estamos falando dos protagonistas? Não estamos. Mas o filme é o Yuri perfeito. Eu não preciso de mais nada além daquilo. É, se você pegar a definição do dicionário, você vai pegar o dicionário de termos e gêneros de mangá e de anime, você vai abrir a página do Y... né? Começa aí a Yu, aí quando chegar no Yu, vem Yuri, vai ter uma foto desse filme, assim. Mais ou menos, a mais ou menos. A nova edição vai sair com uma capa desse filme, assim, né? Na definição de Yuri. Ele é muito bom, mano. Uma sacanagem. É, como eu consigo definir ele? É uma sacanagem. Não levem isso para o lado divertido, levem isso para o lado que é artisticamente muito bom. É. Tá? Ele não é uma sacanagem, literalmente. Não. Mais ou menos, infelizmente, mais ou menos. Mas ele não necessita disso. Aham. Ele é superior. Ai, meu Deus. Sim, mais superior. Ou menos. Superior. Aham. Superior. Maravilhoso. E é isso de comentários. E é isso de comentários, mais uma vez. Muito obrigada a todos muito os que... obrigada. Comentam e participam e acompanham o nosso trabalho. Continuem compartilhando, por favor, nossas palavras pelo universo do Yuri brasileiro. Palavras yuristas para o yurismo brasileiro. Sim. E agora, na nossa segunda metade do programa, nós temos notícias! E lançamentos maravilhosos para compartilhar com vocês. Eu falei tudo no plural, mas é uma coisa de cada. É. E bom... na madrugada de domingo, dia... Não, foi num domingo, né? Sim. Há uma semana atrás dessa gravação. Sim. Que a internet amanheceu sacudida, porque japoneses começaram a falar, especular sobre um anúncio da segunda temporada de Kobayashi-san. Sim. E aí todo mundo foi loucura. Sim. E aí, porém, a gente foi investigar... E aí, tipo, a gente não encontrou a fonte disso. Sim. Eu fui atrás também, eu e o Carlírio do blog Netoin também, que é outro blog brasileiro bastante interessante, fala bastante notícias. Sim. A gente foi atrás e tal, pra ver que de onde vinha essa notícia e tal. E aí eu acabei descobrindo que, tipo, não tinha uma fonte. Sim. Né? Tinha um blog japa falando sobre isso, mas aí não tinha nenhuma fonte. Sim. Uma foto, uma notícia, um anúncio, nada. Uhum. E aí todo mundo ficou sem saber, até o dia seguinte, onde apareceu finalmente na internet uma capa do volume 8 de Kobayashi-san, que tinha na tirinha aquela promocional que vem na capa junto, sim, sim, falando que tava sendo produzida a segunda temporada do anime. Então... yay! Teremos segunda temporada de Kobayashi-san! Sim, a Kyoani está produzindo... não se sabe se é a É, Kyoani enfim, ainda. Provavelmente a Kyoani... provavelmente. Alguém está produzindo a segunda temporada de Kobayashi-san no Maid Dragon. Vulgo, um dos melhores animes que existem. Mais ou menos. Ah, muito bom. A redenção da Kyoani em termos de Yuri. É, uma das redenções, junto com o filme de Eufônio. É. Um modo meio menos sublime. Subliminar. É. Né? Mas sim, vamos ter mais Kobayashi-san e... podem tirar a fantasia de dragão do armário se preparar. É. Pensei que era de maid. De maid, pode ser também. Pode ser as duas juntas, fica melhor. Né? Vamos ser mais da Toro, da Kana, é muito fofa. E vamos ver onde vai dar isso, né?
Sim, é, já vi pessoas dizendo que vai ser ruim. E aí, tipo, né, a gente ignora um pouco isso. Sim. Mas eu não me importo muito se vai ser bom, se vai ser ruim. Se vai ser ruim, não tem problema, porque a primeira temporada é ótima. Mas acho difícil ser tão ruim assim. É, eu duvido que seja tão ruim assim. No máximo, pode ser uma reviravolta estranha de plot. Porque, na verdade, o mangá de Kobayashi-san é uma coisa meio estranha. É. Eu já tinha lido antes de sair o anime, tipo... e eu não gostava. É tipo o Sakura Trick, que a gente não acreditava que ia ser uma coisa boa anime, que ele foi. É. O mangá não é tão ruim assim. Não é tão discrepante a diferença assim quanto Kobayashi-san, mas na minha opinião. Uhum. Mas eu achei que em termos de ritmo ou... Não, porque a história em si segue bem direitinho, sabe? Eu acho que, sei lá... Mas é que Kobayashi-san é um pouco assustador no mangá. Um pouco estranho. É porque no anime do Kobayashi-san eles acrescentam muito o fator fofura. Sim, sim. Que não sim. tem é, no mangá. O traço não é tão fofo. E tem muitos momentos, assim, de carinho e de fofura no anime. Uhum. Entendeu? Aqueles momentos que, tipo, né? E no mangá não tem tanto isso, entendeu? Uhum. É mais a parte comédia. Sim, sim, sabe? Sim. Então, o anime tem esse fator bem mais elevado. Mas enfim, estamos apostando aí que vai ser muito bom. É um ótimo anúncio que, mais uma vez, faz o nosso horizonte ir pra mais pra frente. Não sei nem quando vai sair esse anime. Então, tipo... Sim. A gente não fica limitada, tipo, nossa, o que mais vai sair agora? É, não sabemos. Né, tipo... Mas vamos torcer pra que dê sucesso. Porém, não o bastante para sair um anime do Garoto Shota. Ah, sim, é, porque tem vários mangás paralelos. Né, porque tem o da Kana. Esse da Kana, acho que pode ser. Aqueles animezinhos de 5 minutos, podia pá. Nem o da Elma. Ah, sim. Da Elma, Elma é assim, meio, não sei. Isso tudo sai nos Estados Unidos. Sim, isso tá saindo tudo nos Estados Unidos. Porque os americanos amam Kobayashi-san, a gente também ama Kobayashi-san. Virou uma febre fora do Japão, Kobayashi-san. É maluco, então... né? Isso é muito bom. Aham, uhum, então, tipo, sai tudo nos Estados Unidos, esse mangá. Mas enfim, né? Temos aí uma esperança de um anime muito bom pela frente. Espero que depois dele, na segunda temporada de Kobayashi-san, venha a segunda temporada de Citrus, venha a segunda temporada de HT. Né? Seria maravilhoso. Seria muito legal, sim. Então, segunda temporada... Por favor, estamos aí para mais notícias. Muito bom. Isso aí. E será que essa segunda temporada fará a gente trocar nossa música de abertura do programa? Pois, então, não sei. Não sei, é difícil fazer uma música tão boa quanto a primeira abertura de conversa. É, muito bom. É uma vibe muito boa. É. E, bom, essa é a notícia legal de lançamento. Não, essa é a notícia legal de anúncio. O lançamento vem agora. Sim. Que saiu no último dia 15, vulgo sexta-feira? Ou sábado? Sexta-feira. Uma visual novel, Yuri, nova. Na Steam. A primeira do estúdio Elan, que é um estúdio aparentemente americano. Não sei se eles são americanos, mas provavelmente sim. Pois. É uma visual novel, Yuri, muito bem feita, de uma qualidade assim, ó, excelente. Uhum. Tipo, não perde nada em termos técnicos pra uma visual novel japonesa. A não ser o fato, óbvio, de que não tem dublagem japonês, nem em inglês. Aham. Uhum. Que é a Heart of the Woods, né? Eu comprei, comecei a jogar. Então, a gente tá aqui falando que saiu esse jogo. E ele tá muito bom. Sim. A qualidade do traço, das ilustrações é muito boa. Sim, é maravilhoso, é muito bonito. A trilha sonora também é muito boa. São dois CDs de trilha sonora. Os dois dá pra ouvir de graça no Bandcamp. Quem tá um pouco mais acostumado com música indie, tá mais acostumado a entrar no Bandcamp e tal. Também dá pra comprar no Bandcamp por $5 ou mais cada CD. Né? E tá na Steam. Só comprar lá. Tá em promoção de lançamento agora nesse período de... Sim, sim. E o legal é que esse estúdio aí, ele foi fundado em 2017... por esse Josh, que ele é co-criador da visual novel Yuri, que tem na Steam também, que é a Highway Blossoms. Que eu já me interessei bastante, que eu queria ver. Sim. Estou... E esse jogo, Heart of the Woods, está em desenvolvimento provavelmente desde 2017 sim, até agora. Sim, sim, com certeza. Uma produção bastante longa e dá pra perceber por quê, porque ele tá muito bem feito. Sim. Não é porque visual novel tem ferramentas pra te fazer que, tipo, é fácil e rápido de fazer. É, não é bem assim. O texto tá muito bem feito, tá muito bom.
O traço é muito bonito, as ilustrações são muito bonitas. A trilha sonora também tá bem interessante. Uhum, uhum. Muito bem produzido. Sim. Bem cuidado. Sim. Toda a ambientação e... Tá tudo muito bom. Eu tô quase na metade do jogo, mais ou menos. E tá muito bom. Uhum. Tô adorando. Tem patch DLC da parte mais 18, porque o Steam bloqueia, né? Aham. Mas esse aí tu consegue de graça no próprio site da produtora. Sim, tu baixa o jogo e aí depois vai no site deles e aí baixa esse patch, só coloca na pasta. Só bota o arquivinho lá na pasta, tá tudo certo. Uhum. Por enquanto, tô recomendando 100% esse jogo, então. Sim. Se você é fã de visual novel, confira essa também. Se você nunca jogou visual novel, esse é mais uma chance pra jogar visual novel. Yuri. Sim. Né? Depois joga as japonesas. Tipo Kindred, essas coisas, né? Sim, sim, sim. É, Kindred foi a única que eu consegui terminar, né? Sim. De visual novel. Foi maravilhoso. É, e essa parece mais no estilo Kindred, né? Mais um romance, não aquelas coisas que... Também tem Flowers, que eu não joguei ainda. A gente não jogou ainda, que também parece muito bom. Mas o interessante dessa nova é que ela não é... É que nem a... Uma outra que eu gosto. Agora me fugiu o nome. Que... Ela não é focada no romance. Ela é focada no enredo. Uhum. Entendeu? E aí, sei lá, o romance vai acontecer. Sabe? Sim. Em algum momento ele vai acontecer. Sim. Mas, tipo, os personagens são muito bons. Então... Uhum. Muito bom. Recomendo bastante. Visual Novel é uma mídia que eu, particularmente, ainda quero explorar mais. É uma mídia muito boa. Uhum. Então, aproveitem, adquiram logo e joguem Hearts of the Woods. Sim. Deem dinheiro para esses maravilhosos. Sim, deem dinheiro para as produtoras independentes que fazem jogos Yuris bonitos, para que eles façam mais jogos Yuris bonitos. Sim. Imagina ter mais jogos dessa produtora, estou torcendo. Exatamente. Sempre que puder, financiem as pessoas. Sim. Que fazem os produtos originais. Uhum, uhum. Eu sei que às vezes é difícil comprar um Citrus ou... Comprar o Rosa de Versalhes, essas coisas, mas se der, até porque Rosa de Versalhes é bem difícil de conseguir scan, essas coisas. Uhum, é verdade. É bom dar uma força, porque mostra também pra quem tá produzindo, uhum. ou pra quem tá investindo nessa parte, que nem as editoras, uhum. que a gente quer. Essas coisas, sim. né? Não é simplesmente, ah, eu quero, mas eu não vou comprar porque é caro. E aí, tipo, se tu não consegue dar dinheiro pro que tu gosta, então tem um problema nisso, tu não gosta tanto assim. Sim. Porque senão o mercado não consegue girar, né? Sim. E não adianta. Não dá pra achar que vai pro sobreviver de download legal só. Sim. E, bom, no caso desse jogo, como ele tá na Steam, é um acesso que praticamente todo mundo que joga tem. Claro, né? Que tu tem que ter um certo conhecimento de inglês, né? É, ele é todo em inglês. É, sim, ele é todo em inglês. Mas, é. Tem que saber inglês pra jogar. É, tem esse problema, né? É, isso aí, a ideia tem gente que pode fazer ainda uma tradução em outra língua aí. Uhum. E acrescentar, não duvido que daqui a algum tempo vai aparecer, pelo menos em espanhol, alguma tradução. É. Sim. E aí, no caso de uma visual nova, é bem mais fácil de aplicar uma tradução em cima do jogo. É, é verdade, verdade. Até o próprio pessoal... Na verdade, é bem interessante também comentar que essa novel, ela tem acessibilidade, né? Pra pessoas que não enxergam. Uhum, uhum. Usarem aquelas ferramentas de leitura pra ouvir a descrição da cena e também as falas, né? Legal. Uhum. Legal. Eles se preocuparam com isso. Uma coisa que não sei se tem em outras visual novels, por ser produzido por um pessoal americano, ocidental, provavelmente já tem um pensamento mais... Uhum. Né? Tipo, temos que tornar mais acessível às pessoas. Sim, sim. Então, bem legal. É. Fica a recomendação. Muito bom. E o que mais você tinha pra hoje? Eu acho que é isso. Acho que é isso, né? Sim. O café já esfriou a essa altura, afinal. Bastante tempo gravando. Nos empolgamos. Falando mal do JBC de novo. De novo. Ah, que maldição. A gente nunca vai ganhar nada de graça. Né? Ai, ai. Mas enfim, pessoal, estamos aí. Qualquer coisa, quiserem... saber mais informações, tanto sobre o jogo, tanto sobre o Roda Adversários. Falem conosco nos comentários, falem conosco no blog, falem conosco no Facebook, no Twitter. Estamos aí à disposição. Mandem sempre suas críticas e sugestões também. Sim. Fiquem à vontade, porque a gente sempre quer melhorar, sempre quer fazer coisas diferentes, novas e interessantes. Sim. E é isso aí.
Nos vemos muito em breve no próximo YuriCast. Fiquem no aguardo. Até logo. Tchau.